Há pouco tempo já se produziu umas novas versões nessa cultura nossa de competição e de isolamentos e de convivências conturbadas. Foi se produzindo, digamos assim, teses sociológicas, principalmente de Edgar Morin, por exemplo, mostrando as nossas dimensões humanas e uma leitura filosófica e sociológica que ele chamava da humanidade da pessoa, e ele defendendo a tese de que, de fato, nós somos solidários por natureza. Nós não nascemos competindo, nós não nascemos querendo a desgraça do outro, a dor do outro. Então, como nós somos seres universais, temos uma lógica muito especial que, quando a nossa própria lógica é atingida, a gente então se manifesta contra aquilo que nos atinge. E quando a gente imagina isso no outro, que no outro também é atingido, a nossa lógica, ela aparece. Então, é o que aconteceu agora, nessas questões de solidariedade, de laços, de redes. É essa imaginação da pessoa da dor que o outro está sentindo. Não se trata de se colocar no lugar do outro, porque ninguém consegue fazer essa colocação de fato no lugar do outro. O outro é o outro. Mas a gente imagina a nossa dimensão humana sendo provocada por esses eventos terríveis, onde você se desloca da casa, você se desloca da sua comunidade afetiva, onde você se desloca do seu trabalho, quer dizer, dessas coisas que são as constelações sociais de vivência e convivência que nós temos, que vai se rebentando por fenômenos como esse.